Oh yeah, come. Come to eat. I cannot even see his head. Where is he going? Where is he going? Oh, I found the detail.
So we can swim and then you just go and swim with the fish.
nada de entrar na frente. Says to Não é coisa mais linda, filho. Dá vontade até de chorar, de tão lindo. Oh, meu Deus, isso é lindo demais.
tchau. Olha, galerinha! Vamos continuar.